bebedouro de água refrigerado Palormac. Garantia de água saudável e geladinha para matar a sede. A regulagem da temperatura é frontal com 7 níveis de refrigeração, proporcionando assim a temperatura da água na medida certa. Na compra do produto, você leva de brinde uma jarra de 2 litros. Mais qualidade de vida para toda a família, com a credibilidade da marca Palormac. Palormac, há mais de 35 anos, facilitando sua vida.